Um jab de canhota, agora vai tentar levar pro chão e consegue. Uma guilhotina entrou, olha lá. E o Glover é perigoso nisso, ele já finalizou outras lutas nessa guilhotina. Levantou, vai tentar trabalhar com joelhada, aí faz uma boa sequência de golpes. 5 últimos minutos, já rapidamente consegue de novo. E sempre numa pegada simples, numa perna só, ele consegue levar pro chão. E agora já caiu atravessado com a guarda passada, o Glover. Decisão unânime. Os três jurados deram vitória para Glover Teixeira.